Então, se for possível, apresentar o vídeo intro aí pra gente começar a falar disso daí. Só o primeiro vídeo, com algumas imagens. Vamos lá. Tá, esse aí é vídeo da televisão? Nossa, é nosso. É, de vocês, não tem tá? Problema, não. Tá, então passa. Se for da televisão, não passa, não. Não. Na televisão depois vem encher o saco. Não vai, não, porque já tá bem consolidado e aí as imagens são de propriedade nossa, né? Tá. Então vamos ver lá. Toda a verdade por três estágios. No primeiro, ela é ridicularizada. No segundo, é rejeitada com violência. No terceiro, é aceita como evidência por si própria. Vamos ver ali a verdade. Tá com áudio aí, meu querido Sorriso? Tá, é que a gente não tá ouvindo ali. Esse daí é o Bilu, tá? Num Minha contato expressão, que ele fez para as uma mensagem câmeras aqui. da emissora de televisão. E passaremos sobre a origem do homem na Terra. Você pode falar. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Toda a verdade. Também sobre Deus, Isso é um vídeo em o looping. arquiteto do universo. Ele tá Apenas voltando. que Aí. tem um áudio, né? Tem um você áudio, conhece ele tá falando Deus. algumas coisas, tá? Bilu, você fica 5, 4 metros de distância, tá? Na nossa frente, por favor. Preparado para tocar, Bruno. Ele sairá na estrada. Oi? Ele sairá na estrada. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Essa foi a imagem. Minha expressão. Uma mensagem a todos. Apenas que você conhecimento. Captada pelas emissoras de televisão. Tá? Pela Record, pela Bandeirantes. Essa foi a desmaterialização do Bilu na frente do Danilo Gentili. Filmado pela Band, tá? Foi quando ele surge e se desmaterializa na frente das câmeras. E a mídia escondeu toda a verdade. Essa foi apenas uma introdução que nós vamos detalhar agora o contexto histórico. A primeira emissora que foi lá quando soube das manifestações do Bilu foi o SBT. E eles conseguiram pegar uma filmagem de um contato no qual o Bilu está conversando com a equipe e ele ilumina todo o seu corpo se materializando na frente das câmeras. Então, se puder colocar o vídeo do SBT, só para mostrar, não é a imagem do SBT, é a imagem das filmagens que fornecemos para o SBT. Vamos lá. Não, não estou te vendo aqui não. Acende mais um pouquinho. Ah, tá. O objetivo não foca-se na luz física de vocês, então o Bilu vai transformar a luz nossa vibracional em uma luz física. Ah, vi. Estou te vendo. Ah, eu sabia disso. Ah, que legal. Mas só a câmera tá vendo, a gente não tá vendo, Ah, a não. gente queria te ver. Você Essa tá foi a agachado, imagem que Bilu? chamou a atenção de todas É. as emissoras. Foi a partir desse vídeo Pode acender um que as pouquinho a emissoras câmera pra pediram baixo? para fazer a reportagem e ir lá. Ah, Bilu, porque ele tá numa frequência ultravioleta, alguma coisa assim que a câmera pega, a gente não Claro. tem. Bilu, essas ativações que tu fez ali agora, a gente recebe também? Que bom. É, a gente não enxerga não quase tem. nada. Isso mesmo. Olha, Bilu, eu tô te vendo. Você tá com uma mão no chão, outra mão no joelho, não é isso? E Sabe tô vendo seus dançar, olhos. Bilu? Bilu, em relação a essa frequência ultravioleta, como é que a gente pode ativar a nossa visão para poder perceber essa tua frequência? Que é a visão periférica. Meridiano as periferias vibracionais. Essa tecnologia bioplasmática que ele utiliza é do próprio corpo dele. Ele emite essa luz e ele gera essa luminescência densificando seu corpo, em frente à câmera. Esse foi o primeiro contato que foi permitido ser filmado e passado por uma equipe de televisão. Diante da repercussão desse vídeo no programa do SBT, na época, a Record imediatamente ligou, pediu para ir lá para fazer a investigação do caso ET Bilu, a Record. Tá? A gente está sem áudio aqui para escutar, né? Mas está tendo áudio lá, né? Acho que dá para. Dá. Aí eles filmaram essas naves lá. Durante a chegada deles, eles filmaram essas manifestações luminosas no céu. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Essa é uma nave bioplasmática, tá? Essa é outra. São das 49 raças, tá? Olha essa aí.
frequências de luz, tá? Essa aí foi acompanhando o carro deles na época. Os caras ficaram apavorados de tanta manifestação que houve. Essas luzes na mata, se puder mostrar, no final, são crianças sendo ativadas ali pela energia bioplasmática dos seres também. Então a Record foi lá. Se puder já colocar o vídeo da Record, vocês vão entender como é que foi todo o contexto. Eu vou explicar aqui o que aconteceu, né? A equipe de televisão da Record, o Urandir sempre junto com eles, né? O Cristiano, que era o repórter na época, esse rapaz aí, eles queriam entrevistar o Bilu. Pois não? E eles tiveram esse momento, que são os bastidores. Essa cena não, Bilu, apareceu de... na reportagem oficial. É a concha. Tá? Bilu, eu posso entregar a concha para Fernanda? Eles tinham que entregar um objeto. Depois. Nós não trouxemos a concha, uma concha na mão do Bilu. Entregando essa concha na mão do Bilu, ele teria a oportunidade de ter um contato e entrevistá-lo à luz do dia. Ô, Bilu, eu vou deixar a concha. E o repórter não quis entregar a concha. Tá ali, ó. Ele queria pegar na tua mão, da concha. Da Bilu minha queria mão? Pegar da mão dele. E o repórter falou, não, eu não quero. Isso, por favor. Não quero entregar a concha. Eu posso deixar aqui com o Urandir? Urandir do lado dele lá. Né? Aí ele disse, quero ficar no campo limpo com vocês. Agora consegue vir, Bilu. Aí ele sai e se mostra para o repórter da Record com a câmera agora do projeto peguei, postal na mão dele. Agora estou vendo. E ele começa a filmar o Bilu. Aí está. Cristiano. Pois não. Na minha expressão, uma mensagem a todos. Você pode falar. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Apenas que busque conhecimento. Posso chegar perto, Bilu? Mais dois passos. Um, dois, três, Bilu. Bilu está tentando se mostrar totalmente. É só manter a calma. Bilu, eu posso chegar um pouco mais perto? Cinco passos. Bilu quer ficar dois passos. Você não. Bilu está organizando a energia de vocês para se mostrar. Obrigado, Bilu. Cristiano. Pois não? Pegou o Bilu totalmente. Só o rosto, Bilu. Não. Bilu queria ficar 2 metros. Ele queria ficar 2 metros de distância do repórter. Pode ser 3 metros, Bilu, por favor. O repórter falou, não, pode ser 3 metros. Quando estiver a 2, ele luz. Pediu, quando tiver a 2 metros, okay. Acenda a luz para me filmar. Você fica, por favor, Bilu. Quero... Isso, o Paulinho faz, por favor. O Bilu, o Luiz cansou, o Paulinho vai fazer. Bilu, você fica 4 metros de distância, tá? Na nossa frente, por favor. O Bilu disse, estou preparando para tocar em você. Bilu sairá na estrada. Bilu vai sair na estrada. Oi? Bilu sairá na estrada. Aí o cara sai correndo, com medo. Amarelou. A gente fica nessa posição ou a gente vai para a estrada? Bilu, eu não quero que você toque em mim, nem no Paulo, nem no Luiz, por favor. E você, eu quero que você fique a 4 metros de distância da gente, porque nós somos novos, a gente não tem experiência ainda nesse projeto, né? Você entende? Aí é a imagem mais trabalhada, né? Para vocês perceberem como que foi. Ele estava translúcido, ele não estava 100% físico. Ele se mistura com a vegetação. O terceiro olho dele acende aqui na testa, tá vendo? Ali são os olhos dele, ele tem 2 faixas no rosto. Aí a imagem da Record manipulada, eles fizeram um boneco depois para fingir que era o Bilu, para enganar na reportagem. E essa daí é a imagem real. Tá? Isso não passou? Não passou. Essa parte do terceiro olho, não. Esse boneco... Essa é da Record que eles inventaram, botaram um boneco depois, num mato qualquer aqui em São Paulo,
e fizeram uma simulação para dizer que era o Bilu. Ah, teve um insert, então, insert, uma coisa feita por totalmente eles. Fora do contexto. Essa é a imagem real, tá? Do ser, olha aí, ó, interagindo, uhum. Piscando os olhos. Uhum. Que foi periciado pelo Rutan, essas imagens. Então, isso que é curioso, tá tendo áudio aí, o sorriso não, que a gente não... Só essas agora imagens não, tá. Estava tendo, é. Porque é o seguinte, então a gente tá olhando lá, uhum. O ET Bilu aqui agora, qualquer perito, por pior que seja, se for um CGI ou sim. Qualquer coisa que seja um boneco, é muito fácil de descobrir. É fácil. É facílimo. É tipo... Porque seria uma montagem grotesca. Exatamente. E se passou por um perito e ele disse que não tem nada... Exatamente. Aí é realmente impressionante. Eu não sou especialista. Eu não entendo se isso é uma armação ou não. Mas outros especialistas já devem ter tentado ver, fora o... A Record contratou o Molina na época. Sim, que é famoso. Só que o cara foi comprado ali, falou uma bobagem sem fim, né? Que era um capacete de moto com duas lanternas no olho, que tinha um cara ali fantasiado. Tá. O cara foi lá? Ele tava lá? Não. Ele periciou? Não periciou. Nem perito ele é. Ele faz trabalho terceirizado. O Rutan desmascarou o Molina também no vídeo. Assiste, depois vocês vão entender a perícia do ET Bilu. Sim. Essa foi a primeira filmagem, tá? Com a equipe da Record. Por que eles foram lá? Porque eles queriam esse furo de reportagem. Claro, todo mundo queria saber. Agora eu te pergunto. Esse cara, Cristiano, acho que ele não tem nem ideia do que ele vivenciou. Até hoje ele tá negando. A gente tentou procurar ele e fugiu. Até hoje ele foge, né? É normal. Porque não vai assumir, né? Uhum. Eles tiveram a primeira entrevista com um ser extraterrestre em rede nacional. Isso foi um marco histórico, cara. Sim. Você tem noção do que é isso? É. Você filmar um ser na sua frente, conversando com você, e o cara perguntou qual a sua mensagem para a Terra? Apenas que busquem o conhecimento. Falou sério, virou meme, né? Pô, total. Recortaram só o busquem conhecimento, virou meme. Foi bom, todo mundo hoje conheceu. Fala, busquem conhecimento, sim, né? Sim. Por que ele fez isso? Uhum. Aí vem a pergunta que não quer calar agora. A Record fez a matéria, difamando e dizendo que era farsa, tudo isso. Agora, farsa, o repórter cagando de medo, pedindo para não tocar. Por que ele não chamou o ser? Não, vem aqui, eu quero tocar em você. Eu vou te filmar cara a cara aqui. Ele ficou com medo de um ator? Ou de um boneco? Não tem nexo isso. Uhum. E eles fizeram a matéria... dizendo que era uma mentira, que era farsa. Fizeram aquela matéria, alá, fantástico, né? 15 dias depois, produção do Danilo Gentili, do CQC, pede pro Danilo Gentili ir lá para filmar o Bilu também. Sim. Peraí, mas não era mentira? Eles vão filmar outro ator? O que que eles foram fazer lá? O Danilo Gentili foi com o produtor dele, com a equipe dele. Os caras tiveram 5 dias de experiência, eles viram naves no céu. A gente tem a filmagem aí do Danilo olhando para o céu e falando para a câmera. Eu vi, eu estou vendo, é verdade mesmo. Depois ele tem o contato com o Bilu, ele conversa com o Bilu. Ele teria que entregar também a concha para o Bilu. Por que que era o teste da concha? Simbolicamente, era uma forma de você conseguir ter o contato. Ele falou, o repórter que conseguir me entregar o objeto em mãos... eu vou sair em campo limpo, à luz do dia, e vou fazer uma entrevista para o mundo todo, nos conhecer. E ninguém entregou a concha para o cara. A Record amarelou. É. Danilo teve a chance. O que ele fez? Ele não foi também? Não entregou. A concha na mão dele. Mas o que ele alegou? Estava com medo. Você vai ver no vídeo ali. Ah, quero ver. Vamos ver os bastidores. Mas primeiro mostra o Danilo. Essa eu quero ver. Mas mostra o Danilo vendo as naves primeiro. Tá bom, vamos ver o Danilo vendo as naves primeiro. Danilo, se quiser vir aqui, como falar, fica à vontade. Voltou. Você vai ter coragem. Voltou. Agora tá andando em linha reta. Ele muda de cor, olha lá. É avermelhado. Azulado. Azulado.
Apareceu outro aqui, cadê? Ali, as duas. É a luz da frente e a luz de trás. Aqui, as duas, de frente e de trás. Duas mesmo. Duas. Olha que Danilo. Vendo as naves passando no céu. Cara, porque não são duas. Impressionado lá com o pessoal da equipe. São duas. Caminhão juntas, cara. Isso lá na fazenda do projeto Portal na época. Diagonal. Na base sim, ela vai na diagonal. Diagonal. Cara, vocês estão não acredito. Ela tá mudando. Ela quer as forças pra gente fazer. Sim, é. Nossa, nave mãe. Nave... Tem duas luzes. Isso ninguém mostra, né? Tem um movimento que não é de avião, meme, que não é de satélite. As duas luzes estão andando juntas assim. Devagarinho. E agora tá andando devagarinho. É, ela surgiu no meio do nada. Nossa, foi. Do nada. A gente não tá gravando, a nossa câmera do CQC não tá gravando o céu, porque não dá pra pegar. É muito escuro, não tem luz. Mostra pra eles verem que não dá. Não dá pra pegar. Mas confie em mim, tudo que eu tô falando eu tô vendo de verdade, não tenho por que mentir. Pelo contrário, se fosse mentira eu teria mais motivo pra fazer piada. Pois é. Ele disse o quê? Que ele viu e é verdade. Ele não tinha por que mentir. Não foi isso que ele disse? Se fosse mentira, ele teria mais motivo para fazer piada. Aí ele olha para a câmera e fala, não tenho por que mentir. Foi verdade. Depois disso, ele teve o contato com o Bilu. Conversou com o Bilu e o Bilu pediu para ele entregar a concha também. Na mão dele. Coloca aí o trechinho. Pelo que eu tô percebendo, esse negócio da concha é uma coisa que o Bilu tá lançando, não pro CQC, porque ele já falou disso em outros programas, mas pra humanidade. Ele tá propondo um teste da concha, diz que quem passar no teste da concha vai poder conversar com o Bilu à luz do dia. Uma hora ele tava ali, outra hora tava do outro lado. Opa, tá ali agora. Perdi o flash. Esse brilho que vocês viram agora, esse flash tá ali no meio, ele pediu pra eu voltar. Eu tinha garantido. Tava do outro lado da concha. Tô vendo, Bilu, você é rápido. Ô, Bilu, de qual planeta você vem? Constelação de Pegasus, tem muitos lá. Constelação de Pegasus? É, a humanidade não tem ideia das coisas que acontecem lá. A hora que eu fui atravessar... Tá vendo? Olha lá, tá vendo, tá vendo, Danilo? Ele? Lá do lado, frente, aqui, do lado aqui, ó, entre as, do lado da arvorezinha. Se mexe pra ele te notar. Ah, não. Tô vendo. Ai, gente, eu tô passada. Não dá pra pegar. Mas confie em mim, tudo que eu tô falando eu tô vendo de verdade, não tenho por que mentir. Pelo contrário, se fosse mentira eu teria mais motivo pra fazer piada. Aí foi a desmaterialização. Olha lá, eu vi, quando ele eu vi filmou agora, velho. Com a própria câmera. Acabou, você CQC, pegou aí? Você pegou? Ele é baixinho, apareceu uma luz. Se desmaterializando, a silhueta dele ali, ó. Aí ele acende o frontal e começa a se desmaterializar na frente da câmera. Impressionante, né? Danilo Gentili e a equipe do CQC fizeram a matéria escrachando, fazendo piada, dizendo que era o Urandir escondido. Enfim, piada atrás de piada. Até hoje, não se retrataram diante dessa vergonha nacional que eles passaram, né? E nós filmamos todos os bastidores. Tudo isso são os bastidores. Tem muito mais filmagem. Eu fiz um resumo, né? Para vocês entenderem como que eles manipularam, cara. A verdade, por trás da matéria. Até hoje, ele não consegue falar sobre o caso do Danilo. Esperando ele chamar a gente para ir lá, né? No de noite, para esclarecer e confrontar ele, né? Ou ele vem aqui e a gente faz um bate-papo com ele. Sim, tá convidadíssimo. Pois é. Pode vir. Tá todo mundo aberto para falar. Os peritos que participaram, o rapaz da Record, qual era o nome dele que sumiu? Cristiano. Ah, o Cristiano. Se quiser dar o seu depoimento, paranormal tá aqui aberto. Você fala o que você viu, o que você não viu. Fica tranquilo aí.